Bem, o Hospital do Amor tem o compromisso de trazer para todos os nossos ouvintes, para toda a dimensão desse tamanho desse país, algumas coisas que possam fazer com que todos nós acreditamos que a saúde tem muito por fazer, tem muito por melhorar. E quando o Hospital do Amor entrou na medicina de oncologia pediátrica, o Hospital do Amor buscou a referência do que fosse melhor no mundo. Não teve outra escolha, porque esses são os princípios do Hospital do Amor: buscar referências para a gente conseguir fazer uma proposta de realmente fazer a diferença, poder ter um norte absolutamente certo. E para isso nós fomos buscar a referência num hospital chamado St. Jude's, em Memphis, nos Estados Unidos. O maior índice de cura, o maior centro de pesquisa em oncologia pediátrica do mundo. E nós estamos hoje celebrando um momento ímpar que o Brasil todo está se reestruturando em cima dessa única oportunidade que o Hospital do Amor buscou, isso em 2011, lá nos Estados Unidos, no St. Jude's. E simplesmente está aqui comigo a representante do St. Jude's, que é Paola. Essa doutora Paola representa a família que desenvolveu os melhores protocolos e a melhor pesquisa sobre oncologia pediátrica no mundo, não é só nos Estados Unidos. E à minha esquerda está aqui o Dr. Luiz Fernando, que é conhecido como o homem que dedicou, buscou e teve coragem de fazer o desafio de trazer a parceria com o St. Jude's, na concepção de que o St. Jude's sabia quem era, pelo fato de ele ter sido residente também no St. Jude's, era uma referência de segurança para que nós podíamos estar honrando a disciplina e o fato de buscar a parceria chamada, a primeira parceria foi chamada Hospital Irmão, que a gente queria buscar essa referência. O Brasil é carente demais e por isso nós ganhamos muito quando buscamos a referência St. Jude's. Hoje nós vamos falar de uma parceria que agora não é só com o Hospital do Amor. Por isso eu queria aproveitar que o Dr. Luiz pudesse explicar para as pessoas que estão nos assistindo o que significa agora essa parceria, não mais só com o Hospital do Amor, mas sim com todo o Brasil, chamada Aliança Amarte. Dr. Luiz. Sim, nós começamos desde 2014, abrimos o hospital em 2012, e em 2014 eu convidei seis hospitais do Brasil para nos encontrarmos uma vez por semana, nas quintas-feiras, para ver como que cada centro cuidava das crianças com câncer e o que que havia de diferença entre um centro e outro, e onde nós poderíamos aprender e melhorar juntos. Só que em 2018, 4 anos depois, o Hospital São Judas, lá em Memphis, ele criou um programa novo que ele chamou de Global, porque a intenção era buscar. Em que ano foi isso? 2018. E o programa Global buscava a ideia de, pelo menos, encontrar o máximo possível de crianças com câncer espalhados no mundo, sabendo que 80% das crianças do mundo vivem em país pobre ou em desenvolvimento. E são mais de 400 mil crianças todos os anos afetadas por câncer no mundo. Então, o programa do Global veio para o St. Jude's ajudar a encontrar essas crianças e melhorar a cura, porque nesses países, alguns a cura é muito baixa, e alguns quase zero. Alguns países da África, a sobrevida é muito ruim. E com isso, eles criaram o programa Global. Em 19, eles vieram para Barretos. E nós pedimos para começar uma aliança que a gente chamaria Aliança Amarte. Então, nós passamos um ano desenhando como seria o programa, e em setembro de 2020, nós convidamos 13 centros para fazer parte da aliança. E nós trabalhamos juntos 2 anos com esses 13 centros, melhorando, fazendo as enfermeiras se encontrarem, os dentistas, os oncologistas pediatras, todos os especialistas que cuidam de criança com câncer, para se conhecer e ver como a gente melhoraria trabalhando junto. 2 anos depois, em 2022, nós convidamos mais 13 centros. E a gente, 2 anos atrás, estivemos aqui
com 25 centros do Brasil, do Norte, Nordeste, Sul, Sudeste, Centro-Oeste, e aí já aumentamos o número de especialistas. 2 anos atrás nós trouxemos cirurgiões, pediatras, trouxemos outras especialidades para também desenhar como nós trabalharíamos mais 2 anos melhorando, sempre com o suporte do SANJUDES em várias ferramentas e vários protocolos de cuidado que a doutora Paola pode explicar. E esse ano agora nós celebramos, então, mais 2 anos. Então, são 4 anos de aliança e agora convidamos mais centros para entrar. Então, agora em setembro, nós começamos com 33 centros. Estamos em Barretos hoje com 30 centros de todo o Brasil, com diretores administrativos, com gestores. E convidamos também, vamos ter encontros de médicos de UTI que cuidam das crianças dentro da UTI. Então, tem uma equipe do SANJUDES, que são profissionais de UTI, ajudando os colegas de UTI do Brasil todo. Temos uma equipe de infecção que veio do SANJUDES e que vai ter várias reuniões hoje e amanhã para discutir como melhorar o cuidado para as crianças não morrerem de infecção. Temos também grupos de cuidados paliativos, que vai cuidar de dor, cuidar de fim de vida, cuidar de melhorias. Aqui também em Barretos veio a equipe toda do SANJUDES e daqui do Brasil. Temos enfermeiros do Brasil todo aqui também trabalhando juntos. E agora, como novidade também, esse ano nós convidamos 3 enfermeiras e uma médica de Moçambique, da África, porque nós vamos também, nos próximos anos, ajudar os países da África que falam português. Já temos nesse encontro hoje 3 enfermeiras e uma médica. E já começamos a desenhar um programa para 5 países da África que falam português e que nós vamos colocar dentro do nosso projeto. Então, o projeto é brasileiro, é uma aliança que chama Marte, mas nós estamos desenhando uma Marte para a África para ver se a gente também pode ajudar. O Hospital do Amor, quando vê uma oportunidade como essa, está seguindo um exemplo que nasceu na essência do SANJUDES. Doutora Paola, o que significa para o SANJUDES essa parceria crescer e buscar? Nós estamos vendo o nosso exemplo aqui, que agora, como é que a senhora pode explicar para todos que estão nos assistindo qual é essa missão de vocês? Muchísimas gracias. Gracias por la invitación y por permitirnos estar acá. St. Jude Children's Research Hospital es un hospital en Memphis, Tennessee, como el Hospital de Amor. Un hospital en una ciudad, en un estado, interior, ¿verdad? Pequeño. Y pequeño, al interior, ¿verdad? Pero con una pasión gigante y una pasión que puede llegar al mundo. Y esa es la forma en la que hemos logrado también esta alianza, porque compartimos esa pasión. Sí. Y el lema principal del hospital es que ningún niño o niña debe morir en el amanecer de la vida, ¿verdad? Y cuando escuchamos eso, no solamente los médicos o las enfermeras, ¿verdad? Sino creo que todos, como padres, madres, hijos, ¿verdad? Hijas, podemos entender la importancia que tienen los niños en la sociedad. Nosotros nos enfocamos en enfermedades catastróficas, esas enfermedades que realmente ponen en riesgo la vida del niño o la niña, y el cáncer es una de estas. Como muchos hospitales académicos grandes en Estados Unidos, hemos colaborado por muchos años con otros hospitales, mejorando la supervivencia del niño con cáncer poco a poco, protocolo, proyecto por proyecto, protocolo por proyecto. Pero ya hace ahora más de 10 años se creó esta conciencia de que trabajar solamente en el contexto de los países de alto ingreso no es suficiente, porque el 80% de los niños y niñas con cáncer viven en situaciones de menor ingreso. Y ahí empezamos a buscar cómo crear un nuevo modelo y cómo establecer nuevas alianzas. Y eso es lo que nos ha llevado hoy por hoy el programa que mencionaba el doctor Luis Fernando, nos ha llevado a esta Alianza Global de St. Jude, donde trabajamos actualmente formalmente con más de 250 instituciones en todo el mundo, más de 70 países, que están haciendo a nivel global o mundial lo que tal cual estamos haciendo aquí a nivel local, juntarse para aprender, para mejorar la situación para los niños y niñas. Sí, mas es un principio muy fuerte de que vocês sabem que... Você pega os países,
América do Sul, a África, os países mais pobres, eles não têm condições de fazer, de ter oportunidade de fazer as pesquisas, de ter condições como vocês nos Estados Unidos têm uma consciência muito maior, mesmo na sociedade, em relação a compartilhar, a ajudar os mais necessitados. Então, a história do St. Jude's, para nós, é uma história que nos dá também uma diretriz de que, com o exemplo deles, nós também devemos fazer o que nós estamos fazendo aqui. Fique aí que vocês vão assistir mais um pouco os motivos que vai deixar todos os brasileiros satisfeitos do tamanho da missão e da responsabilidade que significa essa aliança à Marte. Fique aí que vocês vão gostar.